Em 1958, 150 críticos do mundo inteiro foram convidados para o referendo de Bruxelas, que tinha como objetivo escolher os maiores filmes de todos os tempos. Profissionais de 26 países selecionaram 12 títulos, e numa segunda rodada de votação, 7 jurados elegeram os filmes, empatados na primeira colocação. O Encouraçado Potemkin, Em Busca do Ouro, A Grande Ilusão, Ladrões de Bicicleta, Mãe, e O Martírio de Joana d'Arc. O público quis saber qual deles mais impressionava os jurados. Na indecisão em apontar um vencedor, apenas um filme foi citado por todos eles, O Martírio de Joana d'Arc. A plateia então teria brincado que a discussão de 10 horas havia sido inútil, já que não havia dúvidas de que o filme de Carl Dreyer era então o maior filme de todos os tempos. O relato é de Carlos Fonseca no dossiê Carl Dreyer, da maravilhosa revista Filme Cultura de novembro de 1968. As 6 décadas posteriores à Convenção de Bruxelas trouxeram inúmeras obras-primas ao cinema, para fazer companhia a outros clássicos antigos, principalmente do cinema mudo, agora cada vez mais esquecidos do grande público, assolado pelos lançamentos semanais do streaming. Mas O Martírio de Joana d'Arc é ainda um dos filmes mais reverenciados por críticos, pesquisadores e cinéfilos, a menos de uma década de completar 100 anos do seu lançamento, e não é por mero acaso. O filme de Dreyer reconta as últimas horas de Joana d'Arc, camponesa condenada à morte por ter liderado o povo francês contra o exército invasor inglês, dizendo-se inspirada por Jesus e São Miguel. Foi o sucesso do filme anterior de Dreyer, A Noiva de Glendale, de 1925, feito na França, que motivou o convite da Société Générale Films. O diretor tinha liberdade para escolher alguma personagem histórica francesa. Dreyer sugeriu 3 nomes: Catarina de Médici, Maria Antonieta e Joana d'Arc, recentemente canonizada pela Igreja Católica. A ideia da santidade de Joana contraposta ao seu martírio e a força inexpugnável da sua fé foi um dos aspectos que mais atraiu Dreyer, um diretor cuja filmografia, de maneira ampla, tem ligações íntimas com a religião. A base do filme foi o livro A Vida de Joana d'Arc, de Joseph Deltay, e o roteiro é Todo Ele, de Dreyer, que concentra toda a trama no espaço das últimas 24 horas da vida da Santa Francesa, baseada nos registros reais que documentaram o processo movido contra a Joana. Sem recursos para usar o som que estava começando a ser implantado, Dreyer construiu um filme cuja força expressiva sobrevive intacta pela força das suas imagens. Rodado em 2 anos, o filme é um sobrevivente como foram outras obras-primas do cinema. Até 1981 era considerado um filme perdido, até que o negativo original foi encontrado no porão de um hospício. Fato é que o filme traz muito da própria concepção de arte e cinema de Dreyer, um diretor que, segundo Henri Langlois, mais chegou longe na exploração do intimismo, da análise psicológica e do estudo do coração humano em todas as suas nuances. Como a filmografia é profundamente marcada pelo estudo da relação do homem com a religião, o filme é uma demonstração de muitas das ideias defendidas pelo próprio Dreyer, como ele mesmo afirmou numa entrevista à revista Carrière du Cinéma. Dreyer acreditava que devemos nos servir da câmera para suprimir a própria câmera. É necessário reconhecer que perdemos tempo copiando a realidade. Devemos usar a câmera para criar uma nova linguagem, um novo estilo, uma nova forma de arte. Não há experiência mais nobre do que registrar a expressão de um rosto sensível à misteriosa força da inspiração. O filme de Dreyer ignora a vida pregressa de Joana e concentra-se nas suas últimas horas, assim como concentra também um só cenário, o Palácio da Justiça de Rua, onde ela é feita prisioneira. A concentração do tempo encontra, então, formalmente, a concentração do espaço. Mais do que isso, com a sensação de sufocamento orientada pelas opções formais do diretor de usar os closes. Dreyer reforça a relação de submissão pelas escolhas de ângulos, de acusadores e de acusada, que confere a Joana o plongé nas acusações e o contra-plongé em momentos em que sua fé é exaltada, apesar das dores físicas e das consequências das suas escolhas. O espectador, pela escolha dos planos, se aproxima dos personagens de maneira quase visceral, e no caso dos inúmeros padres que pressionam a jovem, observa as imperfeições dos rostos humanos, todos sem maquiagem, e a fragilidade da carne em comparação com uma pretensa posição de juízes divinos. Ao se concentrar nos close-ups,
Dreyer também nos priva da orientação espacial e nos permite focar nas emoções humanas com toda a sua força. É um filme que se manifesta não apenas pelo tema e pelo poder das interpretações, principalmente de René Falconetti, mas também pela significação na postura, na resignação e na posição perante a fé e o mal. Um filme que dialoga com o espectador por meio dos simbolismos entre a fé divina e os seus símbolos e a sombra ameaçadora do mal que tenta destruí-la. Que mostra a genialidade de Dreyer do diretor de fotografia Rudolf Maté em Travelings e Movimentos Ousados, em quebras de enquadramento e nas suas relações com o cenário. Os atores eram o centro do processo criativo de Dreyer e também os que mais sofriam com o diretor. Falconetti, responsável pelo que a crítica Pauline Kael aponta como uma das maiores interpretações da história do cinema, jamais pisou num set de filmagem após a experiência traumática de filmar com Dreyer, mas legou ao cinema uma série de imagens definitivas que resumem, em suas expressões de dor e de esperança, o poder do cinema como arte atemporal.